Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com a Ariel Campagna e esse é um novo quadro do meu canal, chama WIF, que eu sempre vou trazer várias pessoinhas aqui pra gravar o vídeo comigo. E esse é o Ariel, ele vai se apresentar um pouco pra vocês. Oi, gente, meu nome é Ariel Campagna, tenho 18 anos, sou signo de peixes, não sei. Importantíssimo. Importante, o meu número é 9. Eu faço drag há 3 meses, já fiz uma apresentação lá no CIS, na Corrida das Drags, que é um projeto que ajuda as drags novas e é muito bom, vai lá visitar quando tiver temporada. CIS de Campo Grande. CIS de Campo Grande. A melhor balada de Campo Grande fora do Brasil, fora de São Paulo. Depois da tua viseira. Baladinha hétero, amor. É isso. Tá, então é isso. E aí a gente pensou em separar esse vídeo em dois, pra não ficar muito longo. Primeiro a gente vai fazer a pele. Eu vou fazer, tipo, a pele dito normal. É, a pele, a maquiagem comum, tradicional. Isso. E ele vai fazer do jeito drag, que é o contorno mais marcado, essas coisas. A gente vai explicando as diferenças ao longo do vídeo. E também pra explicar pro pessoal o que é drag, né? Sim, você pode ir falando à vontade. Hoje o canal é seu, meu amor. Ah. Então tá, fique com a gente, bora lá. Gente, ó, a gente vai começar com o primer. Eu vou passar esse aqui da Natura. Eu vou usar da Ruby Rose mesmo, que é o que tá dando ultimamente. Que tá cabendo no bolso. Eu vou mostrar a menina. Nossa. Olha que menina. É só a Natura que tá escrito. Gente, é muito importante, antes de passar o primer, limpar bem a pele, hidratar ela, pra a maquiagem segurar mais, porque você hidrata e seu rosto, seu corpo solta menos óleo no rosto, né? A gente já fez isso no caso, tá? A gente já tá só passando o primer. E aí a maquiagem dura mais, senão vai começar a suar, vai começar a derreter, principalmente a maquiagem drag, que é tipo... Que elas dançam horrores. Isso, bate cabelo. A gente soa muito mais, por causa que é tudo peruca quente, salto apertando, é glamour pra quem tá vendo. Pra quem tá passando ali, é só tipo, a lágrima tá escorrendo aqui no canto do olho, mas não dá pra ver. Discreto, por... a gente limpa assim, ó, junto com o glitter, escorre junto. Faz parte da dança, quando a gente, você vê uma drag fazendo assim, ó, é as lágrimas. É arte, amor. Pronto, passou o problema, deixa eu passar um pouquinho mais, que eu sou exagerada. Hoje eu tô afim de exagerar. Acordei animada hoje. Exatamente. Bom, eu, como sou mais rápida, mais eficiente, vou passar minha base da Ruby Rose. A minha é a L2. Meu tom. Nem mostro o L2. Ih, tá, eu tenho que tampar a sobrancelha, gata. Pode ir tampando, amore. Ah, tá. Fica à vontade. Pra vocês, pros meninos e meninas que quiserem se montar, você tem que começar passando a cola de cá pra cá, pra pegar atrás dos pelos, pra ele grudar certinho, tá? Eu vou fazer aqui no espelho e vocês vão acompanhando. Muita gente tem dúvida se isso não dói. Não. Porque, tipo, às vezes passa assim a cola, meio medo de arrancar os pelinhos. Pode ir assim, com força. Ainda mais eu, que não tenho quase nada de sobrancelha. Mas você é só passar assim que já... Nem precisa. Passa um busto pra ver. A babinha já resolve, meu caso. Passou a cola de cá pra cá, você vai pentear lá pra cima. Uma coisa muito importante. Usou uma coisa muito importante que eu quase nunca faço, porque eu sou louco. Você é muito doidão mesmo. Nossa senhora. Usou a cola, tampa, senão ela seca e você fodeu pra ir. Gente, eu não sei se vocês notaram, mas eu tô com a voz de aquelas tosses de cachorro magro, por isso que eu tô com essa voz. Eu achei que você ia falar voz de traveco, já subiu o sangue aqui, ó. Eu ia falar voz de cachorro magro, mas cachorro que voz. Aí eu falei, opa, a veterinária tá falando merda. Eu vou passar o corretivo, gente. O NW25 Studio Finish, que vocês... Tudo bom? Já conhecem. Já usei várias vezes. E esse aqui eu uso sempre pra neutralizar o roxo da olheira. Depois eu venho com o mais claro pra iluminar. Esse aqui é meio que do tom da minha pele, mais amarelado. Aí agora eu vou iluminar com o meu da Tracta, mate, que eu amo de paixão. A senhora pode me esperar? Eu vou esperar. Fica bom. Gente, uma coisa, a sobrancelha, ela nunca, quanto mais grossa for, mais vai ser difícil pra tampar.
né, assim, nada que a gente não consiga. Porque eu fiz uma live fiz uma live de maquiagem e um rapaz, muito inconveniente, por sinal, veio falar mal da minha sobrancelha. E tipo assim... O que que ele falou? Ah, ele falou... Era de taturana? Não. Ele falou, nossa, essa sobrancelha tá pra cair o cu da bunda, hein? Falei, saí correndo. Oh, meu Deus, que pau no cu de quem tá vendo. E o bicho falou, mano, toma um calabouquinho. Recalque. Toma um calabouquinho aqui. E tipo, as pessoas na live elogiando a sobrancelha. Mas sempre tem os haters. Sempre tem o que vai dar não gostei aqui. Sempre tem, mas esse é o preço do pelo fã. A gente tá investigando quem tá dando um dislike. Tá, passou a... A cola passou de cá pra cá, penteou pra cima, passou mais uma vez, deixa secar. E aí você vai passar ela mais uma vez, você carca mesmo, pode socar a mão. E vem com o pó translúcido fixando. Aí, o que eu vou fazer pra mostrar a diferença pra vocês? Eu faço, normalmente, eu tampo a minha pra economizar produto, que não tá fácil pra ninguém, a crise tá complicada. Eu uso pó translúcido. Talco. O talco, isso. Eu uso o talco do Tênis Pé, patrocina aqui a gente. Johnson. Johnson. E aí, eu uso pra tampar porque ele é pra pele mesmo, não dá nada, não dá alergia e é sucesso. É pra nenê, né, amor? É pra nenê. Você acha que vai fazer mal pra pele dela? E aí, você... Ou tem meninas que usam... Tem algumas drags que usam maisena, mas eu acho o efeito fica muito grosso. Mas assim... Tudo que for pó branco, você tá. Vou passar de um lado, eu vou passar o talco. E do outro, eu vou passar o... Pó translúcido. Pó translúcido. Esse aqui é o talco, tá? Aí você pode vir... E carca. Pode fazer força. Deixa eu carcar? Posso carcar em você? Pode. Obrigada, amor. E cai no rosto, assim. Carcou farato. Pode carcar mais. Quem? Faz parte. Não. Não espalha. Não espalha. Só pressionar. Isso. Ok, eu fiz errado. Caguei nessa mão. Aqui, ó. Esse é o pó translúcido da Make E, gente. Nem sei. É uma ótima marca. Por isso que eu tenho. Não conhecia também. Mas tá super aparecendo agora. Tem uns batons maravilhosos que eu amo, por sinal. Eu usava da Diamond. Mas aí subiu uma montação. De repente. Sim, sabe? Desapareceu. Então, eu passo em cima da sobrancelha um batomzinho vermelho, que eu inclusive não coloquei aqui. Vou ter que pegar. Ou laranja, ou mais alaranjado, porque a gente passa o talco com a cola, a sobrancelha fica meio esverdeada. E o vermelho neutraliza o verde, e o verde neutraliza o vermelho. Tá. E isso esfumou bonitinho, e aí você vai vir com a base. Eu uso, para tapar a sobrancelha, um Ruby Rose, que ela é mais em conta do que você passar, né, a sua Kyolan, a sua máquina na sobrancelha. E ela cobre bem, pode carcar também a base, tá? Não, e não espalha. Só batidinhas. É. Pra base. Tá. Eu uso. Mostra lá. Bem blogueirinha. Bem blogueira. Ih, gente. Vai misturar? Tá. Não. Vou. Eu uso. Não, vou. Tô nervoso. Tô nervosa. Porque eles têm aquele de ansiedade no meio do lado. Essa daqui é da Maybelline. 24 horas, que é importante a duração da base aqui. Aqui, meninas. Tá focando. Tá vendo se tá focando? Eu não sei qual que é o número dela. Gente, agora eu vou usar o corretivo. Pra quem tá começando, enfim, ou não quer, ou já tá. Caguei. Você não quer? Quem não quer comprar, não compra. É o que ele tem aqui. É, eu uso esse daqui da MAC, que ela é. Rica, charmosa. Parcelado em 10 vezes no cartão. Sem juros. Sem juros. Gente, enquanto isso, eu vou fazendo minha sobrancelha. Vou usar o meu duo de sobrancelhas da Luciance. Ó, da Criolan, mas não rica. Da Luciance mesmo, né, amores? Que é o que a gente tá tendo. E eu vou passar esse tomzinho mais escuro aqui, ó. Porque esse aqui eu vou usar pra fazer o contorno. Então, tipo, é doido. Eu sempre uso muito esse daqui. É um coringa. Gente, eu já volto pra esperar uma coisa que eu esqueci aqui. Derruba em cima do meu cachorro. Gente, vou mostrar pra vocês um doguinho mesmo. Um quarto, tá? Pra quem não tá. Tem aqui é o Tominho. Vai, Tominho.
Olha, gente, tem os dentinhos pra fora. É muito gostoso da mãe dele. Olha, ela dá um epitá, tá ruim. Oi, gente, você tá ruim. Que esse menino lindo. Ele tá, odeia o Ariel. É. Aí vocês podem pegar o cachorro e ir dando batidinha. Dá um tom super. Dá um acabamento super legal. Vai puxar. Molha ele antes pra não tá transferindo, viu? Tá, você vai fazer o que agora? Fazer o contorno. Eu também. Ó, oh, gente, eu vou usar esse aqui, Dudu, lá que eu tinha falado. Esse aqui é um tomzinho mais avermelhado. Vou fazer em pó, que eu acho melhor pra esfumar. É, eu uso primeiro esse tomzinho caramelo aqui pra dar um degradê, porque eu vou vir com ele e depois eu vim com um tom marrom bem escuro embaixo, cremoso também, só pra delinear. E depois eu venho com pó também, tá? Porque agora... Que ajuda a fixar mais também. É. Gente, aí você acha o ossinho aqui, ó. Você faz assim, faz assim, faz assim. Aí você acha... É que eu só tô meio acima do peso, então tá, assim, só tem bochecha. Vai, faz. Aí você vai achar o ossinho aqui, ó. E vai vir na direção da boca. Thank you. Gente, eu já vou pro pó. Eu vou passar primeiro o... Da Ruby Rose PC01. Mentira, não tô indo. Ele eu vou passar embaixo... Ele é o mais clarinho que tem. Eu vou passar embaixo do... Cadê a toalha? Do meu olho. Ó, eu vou usar esse marrom. Gente, não... Ó, tá toda arregaçada. Esse marronzinho aqui, ó. Que tá com casca. Mais escuro. Esse daqui, amores. E eu vim só fazendo um risquinho aqui embaixo. Vou esfumar pra ele dar um degradêzinho. Agora eu vou vir com 003 da Ruby Rose também. Vou passar no resto do rosto, que ele é mais amarelado. Pra essa parte aqui eu passei mais claro, pra ela ficar mais iluminada mesmo. Aí, gente, eu passei o pó, né? Eu gosto de passar esse... Ele é meio que um bronzer, chama My Mimi. É da MAC, ele é da linha da Mayara Carey. Ele é tipo um bronzer, só que ele é... Tem uns brilhinhos dourados, ele é muito lindo. E eu gosto de passar ele em cima do contorno, da onde eu passei o contorno. Gente, eu já vou pro famoso blush. Esse que eu vou usar é da Zamf, é o 06, eu acho. Parece que é o 06. Ele é meio pêssego. Ele é rosinha assim e ele tem uns brilhinhos dourados. É. Aí pode carcar um pouco aqui assim na frente. Agora eu vou usar o Glow Kit que eu já usei aqui com vocês. É da Miss Rose. Eu vou usar a cor Dripping Gold, que é esse rosinha aqui. Tá aparecendo bastante no vídeo, né? Tá. Você tá mais parecendo mais ali do que aqui. Né? Uhum, aqui tá sim. Suave. É o que eu falo. Aqui a gente faz uma coisa, ali parece que tá bom, carcado. Drag, se você, tipo assim, ah, acho que tá muito, passa mais um pouco. Pandorinha, a minha Pandorinha que apareceu aqui, minha Pandorinha. Ai, meu Deus, tô parecendo... Cadê o blush? Tô parecendo... Qual blush que você usou? Eu usei aquele da Zamf. Essa é a Pandorinha, gente. Parece uma doidinha do pão. Ela é linda. Pandorinha, dá um oi pessoal, Pandorinha, pra você dar. Você traz views, Pandorinha! Você traz views, Pandorinha! Ela é... Tá aqui, amor. Ela é a mais carinhosa que tem aqui em casa. Pandorinha. Você falou que era a mais brava? A M é a mais brava. É a mãe da Pandorinha. A Pandorinha é a irmã do Thor Jr. Eu tenho a M, que tá aqui roncando, e o Thor, que é o pai. O Thor tá embaixo da cama. Você pode esfumar também com o pelo do seu cachorro. Sobre a função. Pega assim e dá um... Vamos lá. Dá um close ali pra gente ver a diferença da minha pra sua. E, você quer que eu tire a Pandorinha? Tá vendo? São quase os mesmos tons, só que a diferença é na... Quantidade. Quantidade, no tom de espuma. Aí ele fez uma misturinha da Dripping Gold com a Sunburst. Porque senão, por causa que o iluminador tá muito da cor da minha bochecha, não ia... Bochecha. Agora a gente vai passar o batom. A gente, como fez só uma preparação, o foco era na preparação de pele, eu peguei um batomzinho chama Rosa Inspirador. Ele é mate, da Eudora. Parece que é a nova coleção deles. Parece que é, não sei, talvez seja. É que eu tô usando o lip mate da Latika. Cor 33. 33. Você sabe a cor de todos os seus batons? Quer dizer, eu sei. Eu não gosto de passar com a base em cima, então eu tiro a base. Nossa, eu amo. E eu passo. Eu acho que fica tão real o batom.
Não, acho que fica. Acho que tira a cor. Nossa! Tira. Você cagou na internet agora. Lógico que não, velho. Porque a sua boca, ela é meio vermelhinha, ela é meio rosa. Se você tá com a base, você neutraliza o tom dela. Então, o batom, na hora que você passar com a base por baixo, vai aparecer a cor real do batom. Tá, então... Ai! Vou seguir... Aquela que você tá falando. Embora eu não goste. E a Maria vai com as outras. Basicamente. Resumindo. Da boca drag, você pode... É uma tela em branco. Você pode desenhar o que você quiser. Você pode usar uma boca fininha, uma boca pequenininha. Eu tenho o estilo, a estilo da boca da minha é um coraçãozinho, assim, que vem, tipo, que parece que ela tá fazendo suco. Sempre indiquei pra ela. Larissa, tô terminando. Larissa! Larissa! Não! Eu não esqueci, não combinou isso. Mano! Véi, não, mano, eu assustei muito, eu não gosto de levar susto. Mas enfim, gente, depois de 500 dias aqui, está ali em Londres. Tá nevando, tava primavera quando ele chegou. Terminamos o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o primeiro vídeo do quadro WIF, que eu sempre vou trazer várias pessoas pra fazer videozinhos comigo. E esse foi a make pele drag, make pele convencional, contornos, técnicas de contorno, iluminação e tudo mais. A gente tá carregado real. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar a minha rede social aqui. E a... você quer colocar a sua vida? Coloca a minha e a da Maria, que são coisas, são pessoas diferentes. Pessoas diferentes, a gente vai deixar aqui e a minha aqui. E é isso. Se você gostou, se inscreve no meu canal, deixa seu like pra mim. E eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau. Até o próximo vídeo.